la balle, j'ai la balle. Raison pour les tirs. Pour les tirs, ils sont pas ça va, il tombe. Thank you.
Mas, ó, a semana, por exemplo. Rapaz, vou me filmar, vou te filmar. A semana, por exemplo. Vou te filmar, ele filmou. Chegou. Chegou para já. Ei, já lá. Olha, Kito. Bingo! Ei, isso que está a ser. Isso, tudo bem. Rápido, rápido. Olha, olha. Olha. Thank you.
Ele nem tu ganhou.
Veja, você vem cá, campo muito fecho. Daniel, olha. Veja, você vem cá, campo assim, olha quem está aqui. Você é muito fecho. Também é reto. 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 Também é reto.
يا الكوره اللي بس ما تراس ما يقول لك يلقى قاعد ولي يا كيترا يا كيترا Oh,
Vamos ficar ou querem trocar? Só, vamos ficar ou querem trocar? Contra a perda da equipe. Mesmo, quer trocar? É melhor trocar. É melhor trocar, né? Vai, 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 vai. Muito, vai, vai.
Bon, que me suis scouti, calme! Calme, rapaz! Calme, calme, calme! Calme, je peux tomber le bon sang, tu calme, rapaz! Calme, je vais vous dire que tu es venu de l'autre côté, mais tu es venu Jorge, you're the same. No, no, no.
ai, ai. Toma junto, toma junto. Bora! 7 de julho, vai! Boa, assim. Triângulo, triângulo! Boa! Boa! Tá bom, gente.
Não se marca! Ele é bom, né? Ele é pra tudo! Amigo, tu vai dentro, me sossegue! Vamos! Está morto.
Vila mai jogar de campo, ia ser muito bem. Só por na fim de abril. Olha a equipinha da TM de jogar. Vai tentar ele. A minha equipinha da TM de jogar. Vai, Zé! Pega o bro, visto que sabe. TM de jogar aqui é uma equipinha de perna. Vai, perdeu. Morde, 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 gala. É isso, meu filho. Hoje isso vai ser. Hoje isso vai, ó. Ah, ó. Cara, boa, exatamente. Mas que tem noção, eu sucedo, eu sucedo, eu sucedo nesse campo, por isso, levar, levar. Vai jogar o que é boa, velho. Nós temos uma equipe de campo ali, nós temos. Ele cantou, né? Só que nós temos jogado muito tempo, porque ficou a força. Pode tomar lá, olha, olha, em vez de passar. Chonja! Chonja! Não, aquele merda de guardar a rede! Merda de guardar a rede! Merda de guardar a rede, mas. Boa! Tira a bola! Bola! Jogo, hoje eu sou cego, hoje eu sou show! Tá vendo, tá? Resultado está favorável. É, rapaz, eles estão muito. Tá hoje é cego. Hoje, olha, olha. Boa, nossa! Ah! Hoje o gato é bonito hoje! Hoje ele fazia bonito! Yala, yala, yala! Galuxo, frango, papel, qual é, Galuxo? Só para o Galuxo, faz a lixa, ele fica em ano. Rapaz, exatamente. Boa, calma! Boa! Do mesmo, recuperação! Recuperação, recuperação! Ô, Júlio! Avança, avança, avança! Vai, vai, vai! Quanto tempo falta?
Grande Deus, tá suando, né?